Porque a vida não se compadece com uma relação só, pois bem, és a nossa tripeira, nossa linda menina, a nossa mulher do norte com sotaque e pelo na venta. Olha para ali e vê como é que é a tua linda cidade do Porto. A Baixa do Porto está totalmente renovada. Comércio novo, ideias novas, produtos novos feitos por gente jovem e de alta qualidade. Olhem só para a Baixa. Está completamente irreconhecível. Cheia de visitantes nacionais e estrangeiros, com boas razões para isso. Estou num 14º andar, com uma vista panorâmica única. Despeço-me agora junto à ponte antiga, ao fim da tarde, sobre o Rio Douro e, claro, com o cálice do Porto. Fantástico! Fantástico! Ora, muito bem. Luciana, não é só tu que gostas do Porto e a tua cidade. E as suas gentes também gostam muito de ti. É. É? É. Eu sou uma pessoa muito simples. Dou-me com toda a gente, mas gosto de falar com toda a gente. Mas tens boas recordações da tua cidade, da cidade do Porto. Queres mesmo falar sobre isso? Coisas boas. Hoje é coisas boas. Coisas boas. O que é que gostas mais no Porto? A cidade invicta é lindíssima. Tem muito encanto, tanto de dia como de noite. Passei lá a minha infância, a minha adolescência. Se eu fosse ao Porto e não conhecesse o Porto, que sítio é que era obrigatório conhecer? A Ribeira. A Ribeira, a Foz, também é linda, a Foz. Tem imensos sítios, a Ribeira de Gaia também é lindíssima. A Câmara de Vila Nova de Gaia fez um excelente trabalho. E comes e bebes. É isso. Porto não é só a francesinha, como as pessoas costumam falar, é muito mais do que isso. Comes e bebes. Ai, agora eu estou a perceber o que eu vi de manhã. Não viste de manhã nada. De manhã nem sequer está. Isto está tudo fechado de manhã? Comes e bebes. Eu, quando vou ao norte, eu tenho obrigatoriamente de ir a uma confeitaria que eu amo lá. Como até não aguentar mais, que é o Monte Branco. Tem lá de tudo o que possas imaginar e muito, muito, muito bom. Portanto, essa é uma boa recordação que eu tenho do Porto. De resto não interessa. Não interessa mesmo. Não interessa. Mas temos alguém que também gosta muito de ti. Também gosta muito de mim. E que está ao telefone e que vai falar connosco. E que sabe que tu gostas de doces. Não é verdade, Sr. Augusto Servo? Muito verdade, Sr. João Baião. Ora, como está, amigo Augusto Servo? Olá, Luciana. Estou bem. Obrigado. Vocês também? Muito obrigado. Então está a falar de onde? Eu estou a falar do centro da cidade do Porto, neste momento, concretamente da Praça do João I. Sr. Augusto, e porquê que está a falar connosco? O que é que quer dizer à Luciana? À Luciana quero dizer-lhe que realmente ela, sendo uma mulher pequena, uma grande mulher, tem uma grande alma, portanto, é uma pessoa que identifica e leva longe o nome do Porto, aliás, do Norte, e pronto, queria aqui dizer-lhes agora, embora estou telefone, mas publicamente, que a admiro muito pela sua coragem, pela luta que ela tem feito ao longo do tempo, não obstante não sou uma pessoa que acompanhe muito a televisão, mas vou acompanhando, digamos, a vida da Luciana, portanto, em termos artísticos, portanto, por toda a luta que ela tem desempenhado ou desenvolvido durante a vida dela, desde jovem até esta idade, continuando ela jovem. Portanto, vai-nos premiando quando vem até à cidade de Gaia visitar o nosso estabelecimento, que toda a gente acolhe. A confeitaria! Exatamente. Com muita amizade e carinho. Portanto, ela é uma pessoa muito simples, como eu há pouco acabou de referir, mas muito, portanto, amada pelas pessoas do Norte e penso por toda a gente em geral que a conhece. Resta-me desejar-lhe, portanto, imensas felicidades e a continuação de uma vida profissional cheia de louvores grandes, como ela tem recebido, e, olha, felicidades é o máximo que eu lhe posso desejar e agradecer-lhe também o facto de, longe do Porto, se lembrar de nós. Senhor Augusto, obrigada. Fico feliz pelo facto de
a Confeitaria Monte Branco ser um dos espaços preferidos dela no Norte. Bem-aja, muito obrigado e muita felicidade. Espera aí, Sr. Augusto, mas não tem nada para dizer ao Luciano? Obrigada, eu. Obrigada eu, Sr. Augusto, por todas as palavras. Para além disso, não tem mais nada para dizer? O que é que eu devo dizer mais depois de tudo isto? O que é que enviou para o nosso... Ela que a admiro, portanto, e que eu lhe desejo imensa felicidade. Portanto, as palavras esgotam-se. Portanto, mas não mandou umas coisinhas para a Luciana? Eu, portanto, tomei a liberdade, digamos, para tentar de alguma forma... Que eu engorde! Não, mas aqui os nossos produtos, acima de tudo, são light. Portanto, acima de tudo, podem comer e perdoa-se o mal que sabe. É sempre o que ele me diz. O bem que sabe. Aliás, o mal que faz, o bem que sabe, não é? E, portanto, quis, de alguma forma, dar que ela valorize a nossa regueifa, aos nossos croissants e outras especialidades... Pedi a uma pessoa amiga que hoje, portanto, dada a minha impossibilidade de ir ao programa, porque fui convidado, e teria todo o gosto, só que a vida profissional não me permitiu. Uma pessoa amiga deslocou-se aí de propósito hoje de manhã para apresentar especialmente a Luciana e já agora todo o grupo do programa. Acho bem, muito espero bem. Espero que vocês gostem e que admirem o que bom também se faz no Porto. Ai, muito obrigado, estar, Sr. Augusto. Muito obrigado e um beijo enorme para a sua equipa, Sr. Augusto. São muito todos obrigado. Um... Ai, maravilha. Ai, maravilha. Olha, Luciana. Ai, que bom. Ai, os croissantzinhos. Pronto. Quem nos vir, olha que grande tarde! Ai, João! Ai, meu Deus! Ai, João, Baião! Ai, não pode ser! Ora, muito bem, isto foi tudo para oferecer para a Luciana, estás a ver? Grande tarde! Partilhas, Luciana! Senhor Augusto, muito obrigado! Obrigada! Eu penso que ela, como tem um coração grande, vai partilhar com toda a gente. Obrigada! Vamos ver, qualidade! Extraordinária! Prova, Andreia, qual que é? Esse é de quê? Este é de coco. Coco com leite condensado. Ai. Aí no público também já vou levar, meus queridos. Não, ela muito já vai levar. Ai, que maravilha. Os croissants, então, são maravilhosos. Croissants com queijo e fiambre, maravilhoso. Para uma meinha de leite. E agora, o que é que vai acontecer? Agora vamos para a bolacha, bom, porque estas bolachas aqui ficam para depois, está bem? Vamos. Vamos para a nossa sala de conversa. E agora? Não é bom? Para além do Porto, tu que és uma mulher viajada, Luciana, que outros sítios de Portugal é que gostarias de destacar neste dia que nos debruçamos sobre o ir é o melhor remédio? Eu sou uma pessoa muito sincera e frontal. Eu não conheço muito Portugal, a não ser quando vou trabalhar. Uhum. Ou uns espetáculos, ou nunca fui de ter férias. Nunca tive a oportunidade de ter férias quando era mais jovem. Só quando entrei no mundo da televisão é que comecei a viajar, também em trabalho. Férias mesmo, não é? Para descansar, mas sempre fora de Portugal, porque vocês sabem, como somos figuras mediáticas, às vezes precisamos estar num sítio onde ninguém nos conheça para podermos estar de biquíni à vontade, ninguém fotografar, ninguém... Pronto, e são coisas vez, que... fui fotografada em biquíni. Foste, pois. Eu nem me dispo. Eu nem me dispo. Às bolinhas amarelas. Aconteceu de eu ir ao Zumarino este fim de semana para levar as minhas filhas, porque vocês sabem, eu não tive férias. Levei-as o fim de semana ao Zumarino, que adoro, fui visitar os golfinhos, porque estava a morrer de saudades deles. Elas quiseram entrar na água na piscina e eu fui de calções de ganga. Portanto, eu não tenho coragem de me despir, porque sei que pois, não é por tens. Maldade, mas as pessoas fotografam ou pedem uma fotografia e eu, como não sei dizer que não, sou muito afável com as pessoas, gosto muito de agradecer todo o carinho. Sempre, muitas vezes, feroz muito, atrás de exatamente. Ti, e eu então tenho muito cuidado. Eu não conheço, infelizmente, muito Portugal ainda, mas sei que quando tiver mais estabilidade ainda, quando for mais velhinha, vou poder gozar a vida e andar aí... Tens todo o tempo a desfrutar com as minhas filhas, a acompanhá-las para todo lado. Está linda. Um aplauso para a nossa Luciana.